Olá, eu sou Patrícia Alane, você já me conhece do MOP, Mulheres de Oração e Poder, me conhece aí do Vivendo Al, Mulheres Ungidas, Amáveis e Leve, me conhece também do Vivendo Eu Conto, meu primeiro programa de televisão. Talvez você esteja se lembrando do Atitude Vencedora, um outro programa que eu apresentei na televisão, ou talvez o Caju News, um programa de política que por um ano e pouco eu fui a âncora desse programa. Mas hoje eu estou no Momento Cidadão e eu quero falar com você sobre violência doméstica, sobre discriminação de gênero. Nós estamos vivendo um momento em que a mulher tem atuado na sociedade como uma grande agente transformadora do mundo. Nós temos visto mulheres em todas as áreas do conhecimento. Nós temos visto muitas cientistas, temos visto mulheres representando outras mulheres e outras categorias na política. Nós temos visto diversas empreendedoras, tem dezenas de prêmios aí, centenas de prêmios no Brasil para reconhecer o valor da mulher no momento atual da nossa sociedade. Nós estamos nos aproximando de março, o dia 8 de março, inclusive o dia que a minha mãe veio ao mundo, uma mulher maravilhosa que me ensinou a ser valente, corajosa, sensível, me ensinou a amar ao próximo como eu amo a mim. Eu aprendi coisas incríveis com a minha mãe. Eu tenho certeza que a sua mãe também lhe ensinou coisas extraordinárias. Se você parar para pensar na sua história de vida, vai ter sempre a história de uma mulher conduzindo algo junto com você. Ou nos momentos de muita alegria, ou nos momentos de muita tristeza, sempre aparece a figura de uma mulher. Isso na vida de outras mulheres, na vida dos homens, na vida das crianças, dos adolescentes, dos idosos. A gente costuma dizer no nosso meio que mulher foi criada para cuidar de mulher. Assim como Ruth e Noemi, nós sempre estamos nos lembrando da importância que é uma mulher partilhar da dor da outra mulher, se comover com a história de vida do outro. Se tratando de violência doméstica, a gente já sabe que tem inúmeros projetos tratando sobre esse tema e você deve participar, você deve cooperar, você deve conspirar para que as pessoas se conscientizem que talvez a mulher sofra as piores violências, esteja na pior condição de perigo dentro da própria casa, e isso em todas as classes sociais. Mas eu quero me ater hoje à discriminação de gênero, algo que eu conheço muito de perto e sei quantas vezes a minha alma foi ferida, quantas vezes o meu corpo esteve debilitado porque eu fui absolutamente destratada, discriminada, simplesmente por ser mulher. Você viver no mundo corporativo, você conquistar espaço nos ambientes de business, nos ambientes financeiros, é uma agressão para alguns homens. Claro que, nesse meu percurso como empreendedora, eu encontrei homens incríveis que me ensinaram coisas muito importantes e que, inclusive, projetaram o meu nome para o alto. Mas também nesse percurso eu tive que me fortalecer na história de outras mulheres para não parar pelo meio do caminho, justamente pelos relacionamentos duvidosos, pelas relações complexas com homens que não conseguem respeitar a mulher numa atuação no mercado, numa atuação um pouco mais focada no desenvolvimento humano. Bom, falando um português bem claro, não respeitam a mulher empreendedora, a mulher inteligente, a mulher que resolve colocar sua inteligência a favor da sociedade, a favor do crescimento da sua própria família. E isso tudo me faz lembrar da mulher virtuosa de Provérbios, que a gente sempre escuta, né? Ah, mulher virtuosa, quem a achará? Se você lê toda a descrição, você vai entender que a mulher virtuosa é aquela que sai, vai para a rua, negocia as terras, vende a lã e volta com o dinheiro, volta com a provisão, volta com o sustento para a família. Então hoje eu quero dedicar esse Momento Cidadão a você, mulher valente, a você, mulher guerreira, a você que se levanta cedo, a você que é manicure, a você que é cabeleireira, você que é serviços gerais de uma empresa, você que labuta, que pega um ônibus, que sai, que dá duro, a você, mulher que está aí no mundo corporativo, que muitas das vezes trabalha 8, 10
10 horas por dia e ganha menos do que alguém que está do teu lado só porque você é mulher. Eu quero dedicar esse momento a você, que assim como eu, tem vencido os obstáculos da guerra de gênero, da tortura do gênero, da discriminação terrível do gênero e tem implementado uma cultura pacífica, uma cultura transformadora, porque muitas mulheres vão ocupar lugares altos nessa sociedade. Uma nova geração de mulheres está sendo gerada por nós, uma nova geração de homens está sendo gerada por nós e nós estamos implantando um novo conceito de convivência, aonde a gente possa respeitar as inteligências múltiplas, respeitar com inteligência emocional o outro que de repente não é do mesmo gênero, não tem a mesma formação cultural, mas executa um trabalho com excelência. Eu vejo você no próximo Momento Cidadão. Até lá!